está ligado sabe que é uns programas atrás a gente conversou com os meninos do Demolei só que eu não, quis, não quero ficar conversando só com os meninos não hoje eu venho conversar com as meninas do Arco-Íris que é uma ordem parecida só que é só de meninas e para começar o programa eu quero saber um pouquinho como que isso funciona será que é igual será que é a mesma coisa é muito diferente a Sara vai explicar para a gente um pouquinho da ordem fala aí Sara então a ordem internacional do Arco-Íris para meninas é uma ordem paramaçônica de 11 a 21 anos que tem como objetivo criar meninas com cará de caráter e criar e ajudar as meninas a ter um espírito de liderança. O Arco-Íris foi fundada em 1920, 1922 em Oklahoma e e foi no dia 6 de abril pelo tio William Max Sexton que ele fazia parte da maçonaria. Bom, o tio William Maxwell ele era um maçom e ele queria é, incrementar a mulher na maçonaria. Como já existia a Ordem do Demolay, que era para os jovens masculinos, né, os homens, ele resolveu criar uma ordem feminina. Aí surgiu o arco-íris. É o significado do arco-íris que a gente tem sete cores. É, ele representa um, umas virtudes. São sete virtudes que representam as sete cores do arco-íris. A primeira delas, que o vermelho é o amor, a segunda, o amarelo, é a religião, o laranja é a natureza, o verde, a imortalidade, o azul, o patrio, a fidelidade o azul anil o patriotismo e o, o roxo que é o lilás o serviço que toda arco-íris ela deve ter uma vida de serviço isso que, que prega é, o objetivo principal da ordem que a gente faz é a parte de beneficência que a gente ajuda desde a criação do arco-íris a gente ajuda o lar das meninas até também pela semelhança de ser só meninas que moram é um orfanato, um abrigo para meninas e aí a gente ajuda lá com a gente faz campanhas semestrais de alimentos, de produtos de higiene pessoal, de Sim. limpeza que isso é o que eles mais precisam que doação de roupa, de brinquedo tem muito a cidade ajuda também o Lar das Minas e eles fazem muita doação nessa parte e o que mais eles têm necessidade que falta mesmo essa parte de alimento não alimenta assim de cesta básica, mas igual as meninas, tem um Toddy, um achocolatado, né, que elas tomam. Isso daí normalmente as pessoas não doam, margarina que elas, elas comem também. O povo não doa. A gente já fez uma campanha só voltada para essa parte é, desses alimentos que o pessoal normalmente não doa, carne, Normalmente as pessoas não doam isso, a gente fez tudo é, relacionado à necessidade principal. Tem as meninas mais velhas também, como a, a gente doou absorvente, escova de dente, esse tipo de coisa, que eles necessitam e não tem uma doação assim é, frequente. Então a gente faz entra nessa parte da necessidade mesmo do lar das meninas. É, os vestidos que nós usamos, os, os vestidos coloridos são para as oficiais. É, não pode ser cores fortes, sempre tem que ser cores neutras. E as cores, os vestidos de cores é, brancas, elas só podem ser usadas para para as ilustres. Ilustres são as que lideram o arco-íris. Os vestidos representam as cores do arco-íris. Cada menina pode escolher qualquer cor dentro da, da ordem do arco-íris. E as, as, as ilustres preceptoras são aquelas que usam o um vestido branco. A ilustre é aquela que lidera a, a reunião. e é o, é o maior carro que a gente tem na Assembleia, é o de ilustre preceptora. É, é, o, o cargo de ilustre é, representa um ano, que a, a ilustre e as demais meninas são eleitas através de uma votação que a gente tem todo ano e são 19 cargos, não são? Que a gente tem dentro da ordem e dentre eles a parte da diretoria, ela é eleita é semestralmente. E a ilustre Preceptora é a única que é eleita anualmente, né? E aí ela usa esse vestido branco que representa, na verdade, a junção de todas as cores do arco-íris, que é o branco. Por isso que ela usa o vestido branco que diferencia o cargo dela dos demais cargos. E depois que ela passa desse cargo de um ano. Ela continua usando esse vestido branco e é chamada de Peste Luz Preceptora, que é a preceptora passada, que isso é, é no inglês, o Peste. Que a ordem, é, ela é internacional, por isso que a gente ainda tem muito nome é, dentro do, do nosso ritual, da ordem, que é em inglês. E como que, você, como que faz para ingressar na ordem arco-íris? Qualquer pessoa pode participar? Bom, para ser aceita, não aceita, mas para ingressar na ordem. Pode ser de 11 a 20 anos e você não precisa ter diretamente uma ligação com a maçonaria. O seu pai ser ligado, ser um maçom. E dentro das reuniões há um processo de votação que cada menina é averiguada e cada uma pode dar sua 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 opinião sobre a menina. Caso tenha algum conhece da escola ou da rua pode falar o que, que acha e se aceita ela de uma forma se ela seja uma pessoa bacana para participar e sabendo que a menina que é invocada para entrar ela também tem que ter caráter como falou eh, no início e, e, essa, e essa menina entrando no arco-íris ela tem que dedicar, dedicar muito porque é uma ordem que, precisa, que exige muito seu, da sua dedicação e sem contar que é bom para o seu próprio crescimento, tanto aqui dentro e tanto aqui fora, como comunicação com as pessoas, é em escola também ajudar em apresentações e também ajudar o próximo. E ah, e eu vou contar um pouco sobre sobre a minha experiência aqui dentro, eu já participo desde meus 11 anos. Faz sete ou oito anos que eu estou aqui e tem me ajudado muito, muito mesmo. É, na escola mesmo, é, as apresentações começaram a ficar a ficar mais mais fácil. Eu comecei a conseguir falar em público, falo até demais. <laughs> e é, em relação a, a serviço, a ter compromisso, responsabilidade. Eu passei pelo um dos cargos é, de, de liderança, que é a ilustre receptora, e isso me trouxe uma grande responsabilidade. O que tem me ajudado muito, depois desse cargo, eu vi o tanto que eu tive compromisso, porque quando eu, eu peguei esse cargo, eu fiquei com muito medo de não, não conseguir, porque eu não tinha tanto compromisso com as coisas e nem tanto responsabilidade. Mas com esse cargo eu aprendi que é, compromisso, é ter compromisso mais com as coisas que você pega e ter responsabilidade com tudo. A fase de que as meninas entram é uma fase realmente muito complicada, que é a idade da adolescência. E com, com a... a a ordem é, um, é esse conjunto de meninas geralmente a gente tem essa parte que a ilustre sempre está ali por perto as meninas se tornam verdadeiras amigas umas das outras e geram um elo de amizade porque está ali junto está tá presente nas reuniões é, tem a questão de uma cidade também é pequena todo mundo acaba se conhecendo Gera um elo de amizade entre as meninas e o acolhimento também toda menina quando chega ela automaticamente ela é acolhida, ela, como é, a menina a Débora já disse, é um momento de 16, 17, 20 anos, é um momento de estar descobrindo responsabilidades além da escola, além do trabalho, é uma junção do, da sua vida social com uma vida é, de organização. É, ela elege a organização social de uma pessoa em um todo. Então acho muito interessante isso, é a responsabilidade que a ordem ajuda a trazer para a vida das meninas. Tem seis anos que eu estou aqui e quando eu vim para cá eu era muito tímida, muito tímida mesmo. E hoje eu faço, eu faço o maior cargo que tem aqui, que eu falava que, nossa, eu nunca faria esse cargo aqui, porque eu sou muito tímida e é o cargo que mais fala aqui na Assembleia. E foi muito bom porque eu ganhei muitas irmãs e Marco um íris tipo, tudo o que precisar, você pode contar com a irmã, que ela sempre vai estar aí para te ajudar. É ótimo também para autoestima, melhora e você ganha muitas, muitas amigas mesmo. é ótimo. Gostei muito. Eu sou membro fundador da assembleia desde 2012, né? Do, eu acho que é, não. 2005, 2005 <laughs> viajei. Desde 2005 que eu estou aqui, então assim a, a ordem vai fazer 11 anos, né? Esse ano e eu estou aqui já tem esse tempo todo. É, na minha vida que eu comecei com 13, com 12 para 13 anos, mudou muita coisa relacionando com a assembleia, porque eu comecei criança, né? E agora eu tô com 23 anos e sou outra pessoa. E nesse meio tempo, eu peguei a liderança da ordem com 15 anos, e foi assim: um momento muito difícil, que eu não sabia muito o que eu queria da vida e nem, nem tinha muito essa noção. E na época a gente tinha muita menina. E uma junção de um monte de meninas de 15, 14, 13 anos é confusão, porque mulher junto é complicado. Só que, que a gente teve muito problema de menina, e no mesmo momento eu não sabia o que, que eu fazia, mas eu tinha que fazer, eu tinha que tomar decisão, eu tinha que me posicionar, tinha que ter, ter responsabilidade, mesmo que eu não tivesse, mas eu tinha que criar responsabilidade. Então, assim, foi um momento crucial na minha vida que depois disso é, eu mudei completamente o meu senso de enxergar tanto as pessoas quanto de conviver com as pessoas. De tomar decisão e na profissão que eu escolhi para mim, que eu fiz administração. Eu fui morar fora quando eu tinha 18 anos, que ainda estava aqui na Ordem, e toda a experiência que eu tive aqui dentro foi essencial para eu poder conseguir conviver em outra cidade, morando com outras pessoas, depois fui morar sozinha também. O meu senso de responsabilidade e de tomada de decisão. Foi assim crucial para eu poder ser hoje quem eu sou, e Sim. principalmente o espírito de liderança, né? Que o que a gente cria aqui para poder é, organizar um grupo de meninas para levar um objetivo em comum e fazer alguma coisa é complicado, mas tendo o senso e a responsabilidade e a organização que a gente cria aqui dentro a gente consegue. E isso tudo me ajudou demais, porque eu também era tipo a Sara, muito tímida. Só não era tanto que eu entrei com muitas amigas. Na época que a gente fundou, era todo mundo mais ou menos conhecido. Né? Mas, assim, para poder falar em público, para mim era uma dificuldade gigante. E depois que eu peguei o cargo também de lustre, mudou totalmente. Eu morro de vergonha, mas eu falo. Então, assim, é outra vida, é outra experiência que mudou totalmente. Bom, eu também sou membro fundadora, eu entrei aqui com 11 anos, então, já tem 11 anos que eu faço parte, e eu falo com o Arco-Íris é uma grande escola, porque a gente aprende demais aqui dentro. Quem sabe aproveitar os ensinamentos que são passados na ordem, cresce muito. Eu também era muito tímida, não falava nada, e eu costumo dividir a minha vida assim, antes de ser ilustre, preceptora, e depois. Todos os cargos, claro, tem uma uma importância muito grande ali dentro, mas quando você pega o cargo de luz preceptor e você precisa liderar a menina, você precisa resolver problemas, você cria uma responsabilidade muito grande, você aprende a lidar com problemas, lidar com todas as meninas, que cada uma tem um jeito de pensar, e você tem que saber conversar com uma, conversar com outra, para não deixar ninguém magoado. Então, para quem... Sabe aproveitar o arco-íris é uma experiência sensacional. Cresce muito, aprende demais. Ele te prepara para a vida em sociedade. É uma experiência única na vida de uma menina. Bom, eu tenho menos tempo que estou aqui. Vai fazer dois anos que eu entrei na ordem. Eu comecei meu primeiro carro como arquivista. Eu simplesmente eu anoto o que acontece nas reuniões para me repassar novamente para falar o que foi dito. Hoje eu faço o segundo maior cargo da, da ordem, que é a ilustre preceptora de junta, que eu tenho meu objetivo de estar junta com a minha ilustre, onde a gente organiza as ordens e o que vai acontecer nas próximas reuniões, para que ande para frente, que a gente tenha os, os objetivos sejam cumpridos. Para mim mudou muita coisa, eu fiz novas amigas, o que é muito bom no nosso dia a dia. Com certeza amigo não quer é demais. São irmãs, consequentemente, né, como nós nos chamamos aqui dentro. E eu aprendi a lidar no meu dia a dia, como as meninas disseram em sociedade, que você precisa, às vezes, tomar decisões na sua vida que você não toma sozinho. Você precisa perguntar a uma pessoa para você saber se você realmente precisa fazer aquilo. E, e aqui é isso, porque aqui você. Às vezes não tem só uma liderança, você precisa ouvir a opinião de outras pessoas para saber se é realmente correto. E aqui a gente faz isso. Nas reuniões são feitos isso. A ilustre está lá e ela joga uma ideia e todas têm, passar a palavra e todas têm o direito de dar sua opinião, expor sua opinião, se ela concorda ou não concorda com aquilo. E isso que a gente faz aqui dentro, a gente faz lá fora. É, uma, é como se fosse um espelho, a gente se vê. Aqui a gente se vê lá fora. Então, eu gosto muito. É, é divertido. A gente ri, a gente conta piada, mas também tem a parte séria, que a gente tem que lidar com as responsabilidades. E só. É, vão fazer três anos que eu estou aqui em julho e realmente é uma experiência única, maravilhosa. E a primeira coisa que eu aprendi aqui foi a sempre pensar no outro, a ajudar, a ser solidário, ah, principalmente ser responsável, chegar, ser pontual, chegar no horário certo nas reuniões, ler o ritual e. A gente se sente muito acolhida aqui porque tem todas as irmãs, tem assim, os tios que ajudam muito também. E eu quero levar sempre as sete virtudes que eu aprendi aqui para minha vida. Eu tô aqui fez um ano, dia 18 de maio. Ah, e o bom também é que a gente consegue mais amigas também. E também eu tô há pouco tempo aqui, mas eu já consegui aprender muita coisa com as com as irmãs que era também ter responsabilidade, ter organização, ter compromisso. Essas coisas. Bom, eu tô aqui já há dois anos e meio, eu entrei dia 16 de novembro de 2013. Desde que eu entrei aqui, eu passei a ser mais aberta para as pessoas, porque eu sempre fui muito tímida, nunca tive muito contato, assim. Na hora de fazer amigos, eu sempre esperava a pessoa chegar em mim, nunca ia na pessoa. E agora a cada menina nova que entra aqui, eu já faço diferente, eu já converso, brinco, e a gente faz amigas, se eu faço amigas aqui super rápido, e basicamente é isso que mais mudou mesmo na minha vida, porque eu sempre fui muito tímida e já passei por, por alguns cargos e. Cada um deles é uma é, experiência nova, ainda vou passar por alguns, né? E é isso, foi muito bom para mim e eu vou continuar aqui por muito tempo ainda. Bom, eu iniciei aqui tem pouco tempo e antes de eu fazer parte da, da ordem, as minhas amigas sempre me falaram quanto, o quão é bom fazer parte do arco-íris, porque como as meninas já abordaram, é... Um dos objetivos do arco é sempre ensinar e fazer você enxergar que na vida é preciso você ter responsabilidade e compromisso com, com, com o próximo, que você precisa ter responsabilidade com a vida, com o próximo. Sempre procurando ser solidário. Como, como vocês podem perceber, a maioria das meninas que, que fazem parte do arco hoje sempre foram tímidas. E eu faço parte também desse grupo. Eu não conseguia falar em público. É, demonstrar o que eu sentia, o que eu sempre. a minha opinião sobre, sobre o mundo, sobre até mesmo na escola, para apresentar um trabalho. E a partir do momento que eu entrei no Arco-Íris, isso me ajudou muito. E além da, da ajuda mútua que vocês é, realizam entre vocês né e da filantropia, quais são as outras atividades que vocês desenvolvem e quem que dá suporte para vocês aqui na, no Arco-Íris? Bom, além da, da parte de filantropia que a gente realiza, nós também realizamos várias outras campanhas, como a campanha do agasalho, que a gente sempre faz. O dia das crianças na praça, que a gente já realizou umas, muitas vezes, é, de graça né, para as crianças carentes. A gente costuma fazer é, em lugar que tem maior público de criança e tal. A gente já participou também de muitas gincanas que, que ajudam outras organizações sem fins lucrativos. já participamos também de congressos do arco-íris da ordem né que a gente foi no Espírito Santo que as grandes a grande ordem como é que chama né? grande, ordem. grande assembleia que é no Espírito Santo e a gente já participou também de congresso lá e não podemos deixar de falar do nossos tios que é o conselho consultivo são tios é, são tios e tias os tios é, são é, Marçons, e também é, sempre apoiando a gente em todas as reuniões e nossas ideias para colocar em prática. Não pode... E também tem a nossa mãe preceptora, como o nome mesmo fala, que é mãe, que está presente em todas as reuniões, resolvendo todo que a gente, todos os conflitos que, é, é, que, é, que são acontecidos dentro das reuniões. E é isso. A gente se reúne no primeiro e no terceiro sábado do mês, às sete horas. E toda reunião, a gente não pode fazer reunião sozinha, a gente sempre tem que estar com a mãe ali, vendo tudo que a gente faz e tal. E nas reuniões. A gente estuda cada cargo e tem as reuniões fechadas e as abertas, que são as públicas, que pode o público ir, sua amiga, que você quiser chamar, e as fechadas é só a gente mesmo. Esse foi mais um programa Tá Ligado? Hoje a gente ficou conhecendo um pouquinho sobre a Ordem Arco-Íris. Quem ficou interessado pode procurar as meninas no Facebook, a Ordem tem uma página lá. E eu te convido a assistir o próximo... Tá